Una historia que conocí en Atabanca de Bruinda. Título de historia es fala. Un mata dos. Dos mata tres. Tres mata sete. Morto carga vivo e nem daquela. Era. Na Atabanca de Bruinda, e tem uma família. Ou tem uma família com uma vivila. Essa família e uma mulher que idade bem de acordo. Está acima de 60 anos arriba. Mas tem três filhos macho. Esses três filhos macho, papai morre e deixa ele na mão de mamãe. Mamãe começa a cuidar dos meninos. Desde hoje eles pequeninos. Então, que é bem? É forma de homens. Só que, e chegou um dia, mas a grande fala assim: mamãe, fome que tem demorança ali. E demais, miste, é um bocadinho de labor que não faz. Se puri, aguenta vos para certo tempo, pode deixar um pão bem. Vai aventurar um bocado. Miste vai buscar vida. Suma que manga minha companheira vai. Era os homens. Situação que não passa. Nunca miste para não continuar. Fica na. Não me fala buscar vida. Fala ali, mamãe. Miste vai. Quanto tempo não castigar com você? Não vai ter dinheiro. Aquilo que não quer não comer. Até para você ir embora de mim. Eu vou buscar vida e ligar em casa de mim. Ainda quando eu vou parar. Quanto coisas que passa, quanto gente que vai buscar vida, no caso de mim, quer que eu olhe, quer que eu disse, te aos. O que é isso que eu vou buscar vida? Ah, não, mamãe, deixa eu ir. Deixa eu ir, sou minha companheira de macho. Que é uma ser irmão, tudo e para amor. Ali, o irmão, por uma proposta, de comer, me estivar a buscar vida. Mas, no caso de mim, vai ter que ir, vai. Ainda que coisas vai dar certo. Ora, que resolvi na vida. Que lá surdo fala, está bom, é bom, né? Falei do bom, fica bom cuidar de mamãe. Ainda vai. Durante aquele período, rapaz, a gente vai. E vai fazer 3 anos. Depois de 3 anos, é rapaz, a gente. E que atende mais nenhuma informação de se parte para ser mamãe ou ser moço. A meta assim de cuidar. Meu filho, na qual parte do mundo que vai para? Será que um dia nós, meu filho, antes de morrer? Essa era a preocupação da mãe. Filho, mas vai! E passa um tempo, depois de 3 anos, segundo filho de uma mãe, e por mesmo preocupação. Mamãe, me estiver a buscar vida. Dina como era um garante, vai. E carinho. Agora, o que é que me mexe? Um guri vai, um bar descobrindo que está nela. Não fazia algum tempo com ela, não está levando bem conta onde não está nela. Sabia? Telefônica tem que tempo. Nem para escrever carta, como gente que está escrevendo. Quando escrever na carta, não manda para alguém, ele leva lá. E tem dificuldade na comunicação. E caso uma coisa, você se entende, o liga para pegar alguém do outro lado. Outro patrimônio. Então, a imigração é difícil para haver comunicação da corda para longo tempo. Segundo filho, insisti com a mamãe. Mamãe falou: não, cara, ele só vai. Dina, tu é bom, vai. Te aos nunca se vinda aqui para. Quanto não largou mais o pai? Para a mamãe, tem passado a sair sem pai. Não vai descobrir daqui está. Mamãe falou: está bom. Nunca nega para haver misto também se vinda aqui está. Sou bem sério, sim. Não está bem. Chamaram era um mais pequenino e contaram que era também certo. Fala que ali, mamãe, foi enorme, uma grande vai. A mim também não vai. Agora, eu tenho uma mamãe. Que era também certo. Ela também, mas sim, mas no lugar, vai se caminhar. E vai fazer manga de tempo.
Ma a me come notizia di nessun sono deles. I dati non vai. Preoccupazione di mamma, na cap parte del mondo questi figli sbastano. Será que esta de vida ou é que esta de vida? Trola se lembra de filhos, então fica triste. Mas outra hora, então se sente animado, porque tem esperança com um dia não deles. O que é que acontece? Que ele colhe? Tu fica junto com a mamãe? Um dia também, e custa dar na cabeça. Para a mamãe, viste vai entrar em alguns. Babia, dinna che vai te a occhio combinare. Tu non era pure vai scoprire che c'è. Ma mi parla, ai mio figlio! Ma poi da quando te lo sei vari? Chi che la fica io? Chi che la fica io qui da lì? Te cal tempo. Ma non ti chiedo sbaglia che arriva. Ma poi da me un embai. E fa la chi che la fica io? O chi che la fica in terra? Se muore, vuoi trasa a posto tu? O castello? O un fica in due insi? Catene l'indigna, così amo mi paio. Vos dico, mancate le femmine. Mancate le femmine. A vos chi ne maggius, a vos chi ne femmius. Tu lo chiedi a me se fate a vos un taglio. Chi è che la fica in terra? Fammi ficare a buon di niente. Ma a me mi schia. Figlio con la mamma al tempo senza di sambai. A me capo di ficare di sambai. Ma mi è una soffrecciva, se n'anta per me ne moglie come con la passa. Come capo da soffri. Come con la luta. Para sustentar, e está dentro, me esteve a buscar a vida. Mas me falei, está bom. Adeus, companhão. Mas o que você fazer? E falei, não deu. Dois mundos de forinha. Mas que mundo de forinha? Cada um tem esse trabalho. Para ver, mas e alguém que tem manga experiência? E está fazendo furinha, e arroz, e lá direito, trabalhar com ela. Se ferver, está mundo de conservar com manga de tempo. Também está fazendo furinha, e está fazendo mais um pouco. Nem se cair de água, só ir na padiga. Só uma hora que não vai cair, está fazendo. Meninos, vou como se cair. Não, não está de mal com o mundo. E não cai só ir na padiga. Mas a minha fazenda. E por para a furinha. E un rotore che vai fermentare. E un burgiale. Non toglie branco. Per adesso. Tutto quello che fuori mi va a tenere. E apri con me. E la puoi fare mesi. Due, tre mesi. In Canada. Ma a me fa la vera trovare. Questa è la taglia con me. E farei con difesa. Se alguém me esteja agredindo, nem se eu tirar um bocadinho soprado sozinho. O era de que farinha passa nesse rosto. E na caída esmalha. E na fungo, e o YouTube na fungo, e cá na tal. E fala, mas cuida aquela. Mas minha. E primo, nem cabo usado. Fala, mamãe, está bom. E fala, boa, minha. E fala, como vai fazer confusão de. És cristã na ratalho branco. És ele, bobo. Qualquer pouco fome terão, sinta o fome. Se o que acabar, torna a rua a fome, vai. E fala, mas é outro ali, é esse pouco de feira. Filho, amigo, bom gás, para o meu amor. E se parece que forem as turmas, não vai a fome, disse ele, vai. Olha aqui, vai. E vai. E vai. E fosse duas dias ainda. Beatriz, e vai sair num copo. Eu me minha grande. Nem que ela não lava como. Que ela fala, meu filho, vem por encosta. Fala, vem por encosta. Fala, fala, vem por encosta. Rapazinho, vai. Por encosta, tudo e calma. E fala, não tem nada, filho. Mas tem que alguém me se falou. E fala, duas passas, vai ali. É ter a mesma aparência como. Possivelmente que por ser com famílias ou erro. Não cá com vocês. Mas passa a limpar eles para o encosta que acerta. Se uma você é da bolinha ao costa, não tem o conselho para ela. Talvez a costa de minha garante. E ser uma costa que me junho. Ele veio do que tem a caracolha assim.
você gosta de ter na cascarola. Só olhar até pensar que gosta de lagarto. Se você põe mão para lavar, o gato vai sentir que foi lá no banho. Como é que luz? Caceta para você, amor. Se um rapazinho senta, pedir-lhe a minha garante. A partir de lá, minha garante com sua conselha. E fala lá com alguma vai. E fala lá com o irmão vai. Mas a casta de vira é. O irmão se casta de vira. Porque tem um rei lá. Que rei é alguém muito malvado. É alguém ruim. E cada seta que se der. Se estrangeiro vai do que te ganhar. E está fazendo perguntas. De que perguntas? Eu vou responder que é difícil. Tudo que eu vou contar. E cada consciência. Porque tem quintes que estão chamados sábios. 70 deles, que seres 70 homens que estão falando sábios, quintes que têm entendimento mais que um homem normal. Quer dizer, sem forma de pensar, sem maneira de fazer coisas. E que é normal. É ter direção além de que o homem normal tem. Logo, é ter adivinha, é ter contou o que é que na vinceiro, tudo o que é que passa. É por conta o que é que na vinceiro amanhã. Esses gentes, é ter trabalho junto com o rei. Eles que terão rei toda a informação. Eles que te contarei cada pergunta que não fazia hoje. Também eles que te darei resposta que precisa para ir dar para morrer alguém que mexe com a pergunta. Mas é difícil para alguém fazer a pergunta. Mas logo a primeira vez te apontou. Agora a rei apontou. Eu vou responder a ser difícil. A minha pergunta que nunca vou ouvir na minha vida e nunca vou ganhar a resposta dele. Assim que dá com você. Ninguém garante contar a história. Ninguém falava. E falava. Não contou. Resposta de pergunta que reina vai contar. Mas que cabo não contarei? E cabe que não contou lá. Que não recebe na boca minha. Tudo que não passa na boca minha. Que não vai ser pergunta para ele. Tudo que está acontecendo com a caminhada, guarda. E falar o homem. Falar o homem. Falar para mim, aqui sábios, é ter um livro de respostas e adivinhas, que todo tipo de perguntas está nele, também tem as respostas. Tudo que é como falar no contorno, eles é ter lá. Mas, de bom, é que tem nele. Agora ele sair a partir dele. E falar algum tempo, e falaram assim, entende? E falaram também. Rapaz, o seguinte sai. E continua se viagem. E bate no local. Cansado de viagem que está nela. E abre esse barcafão. E tira a forinha. Que está naquele lenço branco que o senhor havia falado. Essa não serviu para a comida durante a viagem. E sinta. E comece a farinha. E cometendo aqui justa, e torna aquele outro. Mas é que eu toco aquele de lenço no meio. Porque a mamãe falava que lá e cá para comer. Depois, e saí, papai. E que se vinde aqui na contra que há. Mas Deus jurei vai embocar só e vai descobrir uma lagoa. E a água não corre. E cá tem nenhum tipo de caneca aqui não usa para cater água. E vai embora. Só que você leva esse barcafão e pinta os ossos em trás e te empina para vir. E vive tudo em cima. Olha, ele vai para a lanta que ele ratalha com meio que o farinha molhar, né? Cabrinha e cai dentro de água. Só que a farinha com um duro, mas ia um pó. Quer dizer, ele seco e que pega no outro riso. E toca na água só e para chegar. Dentro que era tarde, e para chegar. Estou aí, como aqui, e com a lagoa de água. Logo, tenta arrebatar que era tarde na água. Mas nem que sim, a água estava já contaminada. E vai um bocadinho e se inteira com a coisa. És e molha já. Como é que não faz? Livre continua a viagem já. Mas de molha já, a água está contaminada. Nunca se vê.
sempre alguém por vir bem atrás para Yubi. Mas aqui é o rosto para Yubi, e olha que os cavalos que não ferferam para a palha, é pina, era bibiado. E faz força aquilo lá. E começa a ser aqueles. Xa, xa, xa! E tenta não ser aqueles. Mas a Bibi vai ir para os tururus. Tururus cai mesmo lá. Um som cai só e rola, e ele está no canal próprio de água. Que no outro maneiro que na Bibi vai, e cai já em boca. Ele quer cair dentro de água. E se entende o Bibi. E olha aqui nos cavalos, tudo cai. Logo, pum, e mata luz. O mundo de forinha, mata luz cavalo. E lembra como a minha garante falar, feito uma atenção de tudo que não acontece. Se uma farinha cair em água, que nos cavalos bebe que água, é morre. Um, mata luz. De repente, e olha três cachos, boa, e ria, riba aquele cavalo. Porque tem tipos de cacho que está estando limárias, ou que está estando junto de limária, é no profeta de Carpatas que está pegando o corpo de limário. Logo, e olha aquelas na tenta comer coisa no corpo de cavalo. E faz força mais e vai acertar eles. Porque ele acaba de se entender, e não pensa no que é que acontece. E cerca eles que cacho não tem boa. Que cacho de antebua é na baia, logo e fica em jumeles, conforme o cacho também em jumeles, e em jumeles assim. Então que é mais longe, um quilômetro, um quilômetro e meio. E lá te olha, era ria. Vira mesmo, que na hora também veneno tomava de conta de cachos. É que a mulher ria, então que é cair. Ainda que era cair, né? E tem sete jovens que na labrava. Na Bulgarambi. Suma é labra. É labra, toque só na quinta. De repente, que três cachos caem, é suspendido. Mesma hora, é pegando fogo. Outro na pena, porque tem um som que está fumando para canhuta. E três anos, se você é pegando fogo, mesma hora, é pegando essa cacho. Eles são maiores, cachos caem distância. Tem que ter uma certeza como aquelas caem, entender como é riana. Mas que direção agora que não vai? Para certificar. E vai, então, que não chega lá? E olha aqui. Sete jovens, cinta, era como é cacho. Cara que não morre. Lipa aí na papia. Olha como é vai a cacho, acaba com morrer esse número sete. Logo, três, cacho, tem que matar sete. E agora lhe contar. E falar tudo o que não aconteceu na viagem, para dar resista. Logo, um mata luz. Terceiro, um mundo de farinha mata dois cavalos, me mata três cachos, me mata sete rapazes que estavam na lavrada. É um ano. Esse é o título de nossa história. Da Ponsária, esse que me apresenta a vós, soma o título da história. Soma o que está falando? Que rapazes é como é que cacho? Olha, quem acabou com o cacho só é morre. Jovem de que eles tudo morto. Só uma menina grande contar para ela. Mas está atento com o que não acontece. Logo, e começa a analisar. Um mata dois, dois mata três, três mata sete. E lá, e fiquei no lugar. O que é que não acontece? E vai embocado e olha o rio Siriano. Que era o último, que era a última dificuldade que tem para ultrapassar, para politica, não é que rei. Para politica, não é que de império. E olha, não é que rio, um gusto na boia para mim. Para ver a canoa que estava lá, como aqui na camba, e era sem preocupação. Mas olha aquele gusto aqui na boia para mim, e dá atenção. Dire-me aquele cavalo que ficava lá atrás, que cai na correntasco de aquela rua. O cavalo estava muito sanhado, sabia? E fazia duas, dia de três, que com os amigos furaram. E sanha quase para a venta. Assim que o cavalo boia,
Estou aqui e vi para aquele João naquele estande. E fazer o quê? E por verdadeiro, não? Cai na água. E cai, estou aqui, te garibo aqui cavalo e subi e monta. E monta, garibo aqui cavalo, morto. E fiquei na rema com Simão. E na rema com Simão. E rema com Simão. Estou aqui, vai, e te garibo outra banda. Olha aqui, cambou outra banda. E para, mas para analisar. Lembra alguma? Morto, carga vivo e nem me aguardo. E vai tu aqui, camba. E com isso agora não fazia análise. De se viagem, se transitória que fazia tempo, o que acontece? E quando se como um mata luz, dois mata três, três mata sete, morto, carga vivo e nem me aguardo. Esse é o título da história. Rapaz conseguia entrar no território de aquele rei. Quando eu falava de ruim, depois de cantar, neste bosque está. Tudo quem caminha na mistura se quem que é? Perguntas que não fazia. Se você acerta, você está matado. Nessa condição que os irmãos morreram, havia fazer pergunta que acabou. Olha que o rei se vê como é, e tem um hóspede nesse território. Manda gente para receber. Rapaz, recebido. Rapaz, dar tudo o que precisa. Dar comida, e dar o caldo de vida. Sol manse, rei manda de uma seguinte. Tomar rapaz, falar o bem. E disse na metade, tudo o que disse que são sábios. E falei de bom firma. E falei, rapaz, lê. A mim que não manda ali. E fala para alguém viver ali. E tem que lhe responder o que é que é importante. Se quer responder, é que tem a condição de viver. Dá uma chamada. Vou mexer o que eu mexer. Vou ter que lhe falar com aquele lugar. Se você acertar, vou poder viver. Se você acertar, vou cair na saída do dia. Rapaz, que vai marcar. E na sua vida. Rapaz, está diante do rei. Rei fazer pergunta. Pergunta que rei fazer. Ninguém querá me contar amanhã. Qual que resposta lhe quer pergunta? Porque rei fala, se contra alguém que quer responder essa pergunta, que alguém quer matar, que alguém pode fazer também pergunta. Se ele responder que pergunta, isso significa como? E não volta a fazer que alguém pergunta. Mas se rei quer responder que pergunta, e mostra claro, mano. E por aí também matar. Mano, mais perdidas que passam, nunca alguém ganha, rei. Olha, creio fazer pergunta, rapaz conseguiu responder pergunta. Depois, se uma mídia grande falar da brincada, contou que não vai apontar, rei. Mas, com essa análise da viagem, não vai apontar, rei. Rapaz, teria uma pergunta para você, rei. Se eu respondi a pergunta do rei, todos os gentes que estavam aqui sábios, com população, cara, quem estava nessa casa? Era para levar rápido. Pergunta sábios e falar, vou ter certeza na resposta. Vai falar, meu rei, e ela própria que resposta. E fala, só vou permitir uma. Se alguém acerta uma pergunta, e tem também direito de fazer pergunta, não me estou ouvindo a paz. Rei fala, rapaz, vou perguntar. Rei fala, rapaz, vou perguntar. Para ver rei dentro dele, pedir arrogância e fiança nesses sábios. Se uma fiança nesses sábios, e que tem medo de falar, rapazinho, faça uma pergunta. Pergunta, rapazinho, e sempre se caminhar para aquela cidade. E fala, rei, eu falo, mas te vou contar. O que é que significa? Mata luz. Dois, mata três. Três, mata sete. Morto, carga vivo e ganha da guarda. Rei calado. E fala, rapazinho, repetirei uma pergunta. Rapazinho, repetirei uma pergunta. E falar, rei, me fala o comando. Que é que a minha pergunta significa? Para vou contar.
Um mata dois. Dois me mata três. Três me mata sete. Morto, carga vivo e lenda agora. Vem vir em dois necessários. Cara, que encontrar o fogo em livro. Em um livro, em um livro. De ponta para ponta, é coisa de uma resposta. Babia, diga que eles andam a fazer pergunta. Nunca encontraram tipo de pergunta sumessa. Desde no passado, e suma no futuro, suma que eles andam a imaginar o futuro. Sábios buscar resposta, então quem cansa a coisa? Rei falar, rapazinho, não pediu, dá mais uma semana. Vou lembrar que uma semana tem 7 dias. Durante aqueles dias, primeiro dia passa, resposta cadê? Segundo dia passa, nada. Terceiro, quarto, quinto dia, sexto dia, e chama-se sábios e fala assim: que coisa? Fala, ha! E o rei, você ia amanhã, né? Mas tem outro, não coisa, nada. E fala, vos com inteligência tudo. Bota aí falando com uma coisa, nada. Com vossa sabedoria tudo, bota falando com uma coisa, nada. Um sai de solteiros. Começa a ter a palavra forte contra eles. E agora, sábios, tudo um pina. Fabia, é sentir sem limitação. Depois, rei falei disso. A bolsa não é para pegar. Quem é que pode falar? Vamos falar de rei. E falar para contar a verdade. É a resposta nunca teve. Nem se puder matar, não sou mal que falar. Vou poder matar? Sim, nunca teve. Mas nunca tem resposta para o quanto é esse assunto. Outro falar, meu rei, a mina pediu, se você talvez consiga ganhar o único coisa, não vai no nosso homem, não vai para mim, fica assim, para o homem. Para mim é lei, e lei. Meu rei é o próprio que põe lei. É para o futuro, é fixar lei, é encornar, é se dizer, que é lei? Está falando, ora que falha. Alguém está matando. Agora, se não está fuzil, o povo próprio poderia revoltar, era matado. Esse que é que o povo conseguiu. Esse renança. E para o judicial, para o bem, outro lado. Nem calor espiritual, e se não for calor espiritual, era talhado, era matado. Manda a gente como mata. Para vir ele. Agora, se contra, não fica ali. Então, nunca conseguir dar a resposta. A nós tudo se não morre. Rei Rabi vai falar. Está bom, homem. E fala a mim. Me prefiro vive. Até para ficar com a riqueza, nunca vai me morrer. De lá, e fala assim, sábios. Bom, bem. Para curar vos, vou tirar uns 70 cavalos. Para vós, vou ter 5 quilos de mim. 71. Assim que sábios, vai. É tirar tudo cavalos. E tomar tudo essa riqueza. E mulher mara assim. Sarete. Ser uma caçaria de cavalo, mas não cara. Rei Dátil. Rei Bai abandona esse trono. Para via lei que bui, que lei para vir cair em a partir de lá, só o manse, gente escolhe rei, é coisa sábios, é caça me para calar que vai, ninguém quer dar informação que tem. Para ver rei fuzi, é o momento. Suma rei fuzi, no momento que a gente lida, rapazinho, sai para amanhã e me recebi qualquer resposta que ele me dá. Nova para chegar para allá, na banca, cara que não fala, rapazinho, faz rei ou pergunta, rei que responde, rei pediu uma semana, tu me dizes a ver olha, dia seguinte para levar a resposta. Rei buscado, nesse território tudo, rei colha. A partir de lá, a população decidiu. Ela falou, a partir de agora, é menino que nasceu no rei. Babia, é o único alguém que conseguiu derrotar aquele antigo rei como terreno. De lá, ele chamou o homem e decidiu nomear rapazinho para ser o rei daquele império. Rapazinho promovido. Rapazinho passa a ser o rei. Fabia, pergunta que fazia para o rei grande, que rei que eu consegui responder. A partir de lá,
Iman de chama si mame. Iman de gente swa busca si mame. Mame ti sir te na su imperio. Mi sinta da si mame. E punso contar história. Uma que ele anda tu que chega. E como que sermos anda e desaparece para sempre. E contar com um dia grande. O oriental. Que era tu contar, mano. Sermos castar em vida. Mame. Chora, mas filho consolar e falar, mamãe, eu vim para quem que gosto, para o lugar que a mim está dentro. Estava chorando mais que eles conseguiam. A partir de lá, mamãe começou a sentir a Deus grande para mim ser filho e com uma posição que eu nunca espero. Quem não me está falando que é a história de Deus? Não me está conseguindo todos os jovens. Aqueles que planta sem preocupação só na imigração. Principalmente de imigração clandestina. Se tem que ir para o faraó, e para pegar a escola. Manda eles! Entra na imigração. Tem a voz no campo de civil, onde é que está dentro. E eu vou também do Burina pensar nisso. Tudo que você está preparado na lei. Antes de Burina andar para imigrar, preparar. Para vir, a hora que Burina sair da terra. Se vira cá, terra que não vai. Quem canta nela que não vai se vir? Se buscar tem negra, acabou fazer aquilo. Se buscar tem negra, acabou arriscar. Para mim, eu vou arriscar a vida. E cantar certo, manga de aço. Nós estamos aí na cama para ali. A hora não é despedir vós. Mas, é. Fica direito. Conselho de Unicef para tudo, menino. Palavra manco sabão tudo hora, todo dia. Corona cacunci, menino o garante. Nalava manco sabão tudo hora, todo dia. Se buna sente febre, buna torce seco, buna sente falta de ar, fala mamá com papá, peliga para 19, 19 ou 20, 20. Meninos, cabores que se lava manco sabão.